Oi, gente. Estamos aqui começando a nossa live. Oi, Elaine, chegou? Então, Elaine está entrando para a nossa live. Vou ver se Aê! ficou ao vivo. Isso, agora deu certo. Agora conseguimos! Vamos esperar o pessoal aí chegando aí, meu amor. Como você está? Tudo bem? Vamos falar hoje sobre os nossos círculos sagrados, psicologia. Nosso tema hoje é psicologia em mandalas. Espero que o pessoal goste. Conversei com várias pessoas que estavam aguardando Legal. o tema. Então, a gente tem a mania de um horário britânico, mas estamos aqui, aguardando a entrada do pessoal. Legal, estamos aí. Sim. O pessoal tá chegando. Isso. E aí, Mari, como você está? Tudo certo? Fala um pouquinho de você para gente, enquanto a gente espera o pessoal chegar. Então, eu sou a Mari, sou psicóloga e arteterapeuta. Eu atendo em Jundiaí, na Nathem, e também atendo online, tanto psicoterapia quanto arteterapia. E dentro da arteterapia, eu também trabalho com mandalas, que é um Muito tipo. legal! E é por isso o convite para a gente falar sobre psicologia e mandalas hoje, né? Eu sou Elaine Siderli. Quem está entrando pelo perfil da Mari e não me conhece, eu sou psicóloga. Atendo também na Nascem e na Clínica SEAP, adultos, e realizo vários trabalhos. Como apoio agora e acolhimento aos profissionais da saúde, por WhatsApp, grupos de WhatsApp para a gente realizar partilhas. Também mantenho um grupo, de gordofobia e body shaming. E é isso aí, pessoal. Procure a gente nas nossas redes sociais. A gente tem muito conteúdo aqui para apresentar para vocês. Mas Mari, vamos começando aqui. Legal, eu vi que a Ediana chegou. A Ediana estava muito interessada nessa live de hoje, uma querida. E Mari, eu conheço muito pouco sobre mandalas. A única coisa exatamente que eu sei sobre mandalas é que é uma palavra que vem do sânscrito, que é um idioma já morto e que significa círculo. Conta pra gente um pouquinho, fala pra gente sobre a definição. Significa círculo mágico ou círculo sagrado em sânscrito. Então, a mandala, ela foi muito usada na Índia, né? Na religião hindu e tal. Essa questão do trabalho com o círculo, porque o círculo, ele simboliza o ciclo da vida, ele é algo que não tem começo e nem tem fim. E na natureza, a gente pode encontrar muitas formas circulares. É o sol, a lua, os planetas, as células, o ovo, no nosso corpo, a íris, os seios. Toda a natureza, ela se, vamos dizer assim, ela se manifesta através dos círculos também, as frutas, né? Tudo vem da forma circular, as flores, o miolo das flores. Então, o trabalho com o círculo, ele é algo bastante sagrado e bastante até mesmo natural para a gente, né? Por isso essa palavra, círculo sagrado, porque é algo muito comum da nossa natureza, E né? a gente acaba que não se apercebe disso, né, A gente Mari? está cercada de círculos, olha só. Muito interessante isso. Mari, e como é que a gente faz essa ligação da psicologia, que é uma ciência, com o círculo sagrado, com a mandala? Como funciona isso, Mari?
Então, o trabalho com mandala, ele é um trabalho curativo. E como eu falei, ele traz esse resgate da nossa natureza, né? Quando a gente adentra dentro daquele círculo, a gente vai trabalhando a atenção, a concentração, o relaxamento, a organização dos pensamentos, a expressão do que está dentro de você, dos seus conteúdos internos, dos conteúdos reprimidos. Então, a mandala, ela é muito terapêutica. E por isso que é possível a gente casar ela com a psicoterapia. Então, numa Muito sessão legal. que o cliente chega muito agitado, ele não está conseguindo organizar os pensamentos, até mesmo na triagem, né? Às vezes no primeiro atendimento, o cliente ele é tanta coisa que ele não sabe nem não consegue nem organizar os pensamentos para se expressar. Então, eu já cheguei a fazer mandala no primeiro atendimento. Vamos fazer uma mandala, relaxa, respira. E a partir da leitura da mandala, a gente vai entendendo de uma outra forma o que está acontecendo. Mari, e assim, existem tipos diferentes de mandala. A mandala é um círculo sagrado, ok, mas traz um pouco mais para gente isso. É um círculo sagrado, é um desenho numa folha de papel e você faz o que com aquilo? Como funciona essa parte? Quais tipos de mandala existem? A partir de onde eu posso começar? Tá, então eu trouxe aqui alguns exemplos para vocês verem. Então a gente Legal. tem essas mandalas aqui, olha, que elas são as mandalas geométricas, né? Mandalas diretivas, que elas são todas alinhadas, divididas, e que é um livro para colorir. Esse é de um livro, acho que fica invertido, né? É um livro para Mas colorir. deu para ver a mandala. Isso é muito legal, porque às vezes a pessoa não sabe do que a gente está falando. Olha que legal, são desenhos geométricos, essa que você está apresentando, e a composição dela é circular mesmo, né? Circular. Para a gente fazer essa, faz um círculo com um compasso e vai dividindo com a régua e fazendo os desenhos. Então, essa é uma mandala diretiva que a gente fala, feita com fórmulas geométricas. Então, a construção dessa mandala já é terapêutica, porque demanda bastante atenção, né? E o pintar também, o simples ato de pintar e preenchendo também demanda concentração, a escolha das cores, né? Você vai tirando uma harmonia interna de dentro de você quando você vai combinando as cores, escolhendo as cores e tal. Ô Mari, é verdade que nessa mandala diretiva, se a pessoa não consegue, é avaliado pelo arteterapeuta, no seu caso também como psicóloga, se a pessoa não consegue, por exemplo, fazer a pintura dentro dos círculos, isso tem um significado, um simbolismo, isso é real, assim como as cores que ela utiliza? Sim, tudo a gente observa. Então a gente pode ver, às vezes a pessoa ela tá tão reprimida que ela não consegue. Você dá um círculo em branco, a pessoa não consegue preencher. Eu já tive casos da pessoa passar várias sessões, ficar só diante do círculo em branco e não conseguir preencher. E depois, quando ela estava psiquicamente organizada, mentalmente organizada, ela conseguiu fazer a mandala. E também tem o caso de pessoas que não conseguem se conter dentro do círculo, que elas querem sair. E também tá tudo bem. A pessoa sente aquela necessidade naquele momento de extravasar, de sair do limite da mandala, né? Então a gente vai observando tudo isso. Muito legal. E que mais que a gente tem de mandala além dessa diretiva, Mari? Bom, essa daqui, então a mandala a gente sempre começa com um círculo em branco, que pode ser feito com um compasso, pode ser feito com um prato, o que você tiver aí. Então, mandala é isso, é um círculo para a gente preencher. Você pode preencher, que nem eu falei, com as fórmulas geométricas, ou você pode preencher de outras formas. Essa daqui é uma mandala também mais geometrizada, mas ela não foi feita com compasso. Acredite ou não, ela foi feita à mão. Que linda!
Só no olho, é. Muito Então. legal. E daí você fica ali meia hora que você tá se concentrando, que você tá saindo da realidade, das preocupações. É uma forma de meditação, uma meditação diretiva, uma meditação ativa, né, na verdade. E também tem as mandalas livres, que são, na verdade, as mandalas com que eu mais trabalho. Mandalas livres, a gente não precisa ter conhecimento de forma geométrica, de usar compasso, de ficar dividindo com a régua. O próprio nome já diz, né? É mandala É livre. livre. Algumas pessoas daqui já fizeram comigo. Então, na mandala livre, eu não preciso ter conhecimento de artes, ter talento, ter nada. Essa daqui é um exemplo, ó. Eu só dei um círculo em branco para o paciente e ele preencheu. Que legal, Interessante Mari. que fez a espiral, né? Sim, muito interessante. É muito comum sair a espiral, e a espiral ela também simboliza essa questão da vida, o nosso DNA é espiralado. As plantinhas, quando elas brotam da terra, elas não brotam assim, tu. Elas brotam espiralado. Então também simboliza o nascimento. Ah, esse daqui é um outro exemplo de mandala livre. Que linda. Né? Já traz uma alegria, uma leveza, né? Um colorido diferente. Sim, muito legal o que você está trazendo para a gente, que a mandala não é apenas aquela forma geométrica, porque o Sim. conhecimento que eu tenho, ele é extremamente restrito à mandala geométrica. Muito legal isso, Mari. Essas aqui que eu estou mostrando, as livres, elas são mandalas da mesma pessoa, de dias diferentes. Olha como que muda, né? E através disso você consegue traçar uma avaliação. Isso. E a pessoa também percebe, né? Essa daqui é da mesma pessoa, olha. Muito visível, né? É praticamente palpável, né, Mari? A mudança de humor, né? Curioso isso, né, Mari? Como algo tão subjetivo se torna tão palpável, né? E a gente tem mais algum tipo de mandala, Mari? Essa daqui também, ó, só para concluir, é da mesma pessoa. Então, olha a Uau! diferença dessa para essa. Traz uma leveza. E o importante também é isso, são os símbolos que surgem. Então, aqui a gente pode ver uma pessoa fazendo um namastê, né, em oração. Tem algumas Sim. flores. Isso aqui pode ser água. Então, a pessoa que ela vai dizer o que que ela colocou ali. E geralmente ela não coloca porque ela quer, porque vai brotando, vai surgindo aqueles símbolos, né? É algo que vem de dentro para fora, né? Isso, de dentro para fora. Então, eu queria mostrar também alguns materiais que a gente pode usar. Então, essas daqui que eu mostrei, elas foram feitas com aquarela. Essa daqui já foi feita com giz. Então, a gente pode usar o giz de cera. A gente pode usar marcador. Ai, peraí, caiu tudo aqui. Marcadores coloridos ou canetinha. A gente pode usar lápis de cor. A gente pode usar aquarela. Dá para usar Aquarela lápis é de aquela tinta gostosa que você mistura com água. cor. Isso, essa aqui, ó. Ai, Aquarela. que linda. Também dá para usar o lápis de cor aquarelável, que é esse daqui. Que você passa o lápis de cor e depois você passa a água e ele vira aquarela. Mari, existe mandala feita de lã? Existe mandalas feitas de lã, que a gente chama de também de olho de Deus, né? Que eu tô sem nenhuma aqui, mas você pega palitos de churrasco, você une ele. Pode ser quatro ou seis. E daí você vai passando a lã
E vai formando tipo de um bordado, né? Vai virando uma mandala. E daí dá pra usar também de enfeite, pôr na parede, é bem bonita. Que legal. Ô Mari, e assim, dentro da psicologia, quem foi o primeiro psicólogo que resolveu trazer a mandala, para dentro da psicologia, para dentro da arteterapia? O primeiro que usou foi o Jung. Então, Jung, ele é um psiquiatra e psicólogo lá da Suíça, né? No começo do século passado, ele começou a fazer muitos estudos, ele era muito estudioso, ele era filho de pastor, então ele dava muita atenção para a questão da espiritualidade, da religião, e ele foi estudar várias culturas. E quando ele estudou a cultura indiana, ele se aprofundou na questão da mandala, e ele ficou maravilhado com essa proposta e ele quis experimentar. Então ele começou a usar a mandala com os pacientes e com ele mesmo. E ele trouxe, desculpa, o benefício do autoconhecimento, da organização dos pensamentos, da expressão dos símbolos, o benefício de você fazer um caminho. Então a gente faz uma jornada de mandalas. Então, no mínimo 14 mandalas. É uma quantidade legal para você encontrar algo na sua vida. Assim, uma resposta, um caminho. Então, você faz 14 mandalas, ou semanais, ou cada dia uma. E depois você analisa aquele caminho da sua alma. O que aconteceu com você ali naquele período? E é muito rico que você descobre. A Que riqueza dos interessante. símbolos. Então, Jung, ele fez esses estudos, né, sobre os benefícios das mandalas. E nos estudos dele, ele descobriu que já nos desenhos rupestres dos homens primitivos, nas cavernas, já tinha desenhos com círculos. Então, o Uau. símbolo, ele é muito inerente à nossa raça humana, à nossa cultura, né? Descoberta da roda evoluiu a humanidade, né? Foi uma Sim, com grande evolução. certeza. Então a gente tem essa coisa com o círculo sagrado. A gente só às vezes não tem o conhecimento, né? Sim. Mas Jung, ele. Pessoal, Pode falar. desculpa, Mari. Pessoal, se vocês quiserem ir postando perguntas, se vocês tiverem dúvidas, escreve aqui para gente, que se deixar a gente fala desse assunto eternamente. E a gente tem só uma horinha aqui no Insta. Então, se vocês tiverem dúvidas, coloca aqui pra gente. Desculpa, Mari, te cortar. Pode falar, Jung. Não, tudo bem. Jung também percebeu a importância dos símbolos. Então, ele tem até um livro, né? Só sobre os símbolos. E ele fala da riqueza que é o ser humano se manifestar pelos símbolos. Porque a gente fica muito preso na linguagem verbal, na linguagem oral, né? Mas a gente também pode se manifestar de outras formas. E o símbolo é uma dessas formas. Então, a criança pequenininha, quando ela ainda não sabe se expressar totalmente, ela desenha, né? São E a gente. formas de expressões, né, Mari? E a gente também pode se expressar através do desenho, através dos símbolos, e é muito rico. Quem já experimentou esse trabalho com mandala sabe da surpresa que é quando você finaliza e você vê o que saiu de dentro de você, que você não imaginava. Que tinha aquilo. E às vezes a pessoa ela chega tão aflita, tão tensa, que ela acha que vai sair assim uma coisa horrorosa. E ela fica surpresa, que o resultado é muito bonito. E daí ela fala: Nossa, tava dentro de mim tudo isso, né? Essa coisa boa, esse alívio, e eu não sabia, tava procurando fora, mas estava dentro de mim. É uma autodescoberta, né, Mari? Sim, é um caminho de autodescoberta, de autoconhecimento, de uma riqueza interior muito grande, porque aciona a criatividade. Mari, a última vez que a gente estava conversando brevemente sobre mandalas, você me falou alguma coisa sobre Nisi da Silveira em mandalas. Eu queria que você falasse aqui um pouquinho sobre isso. É muito legal a história da Nisi da Silveira. A Nisi da Silveira é uma brasileira, uma médica psiquiatra. Ela não é tão conhecida, infelizmente, mas ela fez um trabalho maravilhoso, meados do século passado, né?
década de 50, 60. E ela começou a trabalhar com esquizofrênicos no Hospital do Engenho de Dentro, no Rio de Janeiro. Nessa época, os estudos, eles estavam, os psiquiatras davam choques nos pacientes para eles fazerem o tratamento da esquizofrenia. Então, eles usavam os pacientes como cobaias, tanto davam choque como faziam cirurgia mesmo, neurocirurgia. Bem Lobotomia. agressiva, é. E a Nise da Silveira, ela começou a falar, não, a gente vai tratar eles de outra forma. E ela encontrou um artista, um estudante de artes que começou a acompanhar ela. E ele começou a levar telas, tintas e começou a deixar ali para o pessoal. E os pacientes começaram a pintar telas, eles começaram a se expressar. E surpreendentemente saiu muito círculo, saiu muitos círculos daqueles desenhos, naquelas pinturas. E a Nise da Silveira, ela é contemporânea de Jung. Nessa época, se ouvia falar muito de Jung, dos estudos dele e tal. E ela tirou fotos dos trabalhos dela e mandou para o Jung, perguntando se aquilo que os pacientes estavam desenhando, aqueles círculos, eram mandalas. Jung respondeu que sim, que era o mandala. Que Então, legal, né? olha. Ela teve uma comunicação direta, assim. Muito legal Sim. E isso. legal como que a mandala realmente é algo do nosso inconsciente, porque ali eles não foram direcionados para pintar círculos, os círculos brotaram espontaneamente. Muito legal, né? Mais uma Uhum. constatação, né? Sobre Sim. isso. Sim. Bem legal isso. E depois a Nise Mari. da. Ah, pode Ah, falar. pode falar. Fala, Mari. A Olha o Nise nosso da. delay. Gente, eu tô com tosse, tá? Não é coronavírus, fiquem tranquilos. A Nise da Silveira, ela fez um trabalho, e até hoje no Museu de Imagens do Inconsciente eles fazem, vocês podem acessar o Instagram deles, que é muito legal. E de analisar todos esses desenhos. Mais ou menos isso que eu fiz aqui, que eu mostrei várias mandalas da mesma pessoa para analisar. Eles fazem isso no museu com os trabalhos dos artistas. E foram fazendo essa análise de ver como que os símbolos surgiram e a melhora dos pacientes, porque alguns pacientes eles tiveram alta, voltaram para a sociedade e tal. Então, a gente vê a eficácia realmente, né, do trabalho com arte e do trabalho da mandala. Mari, fala para mim uma coisa. Como arte terapeuta, ok. Como psicóloga, ok. E você juntou essas duas. Você fez pós-graduação em arte terapia e você juntou essas duas. É só a Elaine que tá travada? Você Oi, tá aí, Elaine? Mari? Tá aí? Tô aqui. Você tava travada aqui para mim, Mari. Pra Voltou? mim, você que tava travada. Ok. A vida da nossa comunicação atualmente, ela caminha por aí. Então, Mari, retomando a pergunta é: você conseguiu juntar as duas coisas, de uma forma muito peculiar? De uma forma muito própria, muito sua. Como você consegue, tipo assim, chega algum paciente, alguma coisa, e vira para você e fala assim: ah, mas eu vim procurar uma sessão de arteterapia, você está me oferecendo algo holístico, mas holístico de forma dogmática, não aquele holístico que a gente conhece cientificamente falando, que a visão holística é você enxergar o ser humano como um todo. A visão holística, ela não tem a ver exatamente com nenhuma religião. Ela é um termo utilizado para a gente enxergar o ser humano como um todo. Mas você já recebeu algum cliente, algum paciente que diz para você: mas o que que uma mandala tem a ver com o que eu vim buscar até aqui? Você já passou por alguma coisa assim?
Só surpresas positivas. Até hoje não tive nenhuma surpresa ou reação negativa, né? Então eu sempre ofereço para o cliente: você gostaria de fazer uma sessão de arteterapia hoje? Ou eu combino, na próxima sessão podemos fazer arteterapia? Você quer? Eu sempre falo que o cliente é livre para aceitar ou não, mas até hoje eu nunca recebi um não. Eu falo que eu não sei se o pessoal quer ser educado, as pessoas gostam, mas eles falam que eles gostam. Ah, mas deve ser muito gratificante também, né, Mari? Você conseguir ler durante 14 mandalas o caminho do indivíduo, né? É maravilhoso, é uma delícia ver a surpresa, né, do conteúdo que tem. Porque a gente fica procurando muito fora, ainda mais hoje com a facilidade que a gente tem com a comunicação. Eu falo que no YouTube você tem a solução para você ter uma vida perfeita, porque lá tem vídeo mostrando tudo, né? Como você ser rico, como você fazer a comida perfeita, como você ser um pai perfeito. Tem solução para tudo, né? Você fica um pouquinho no YouTube, você já sai a pessoa assim, ideal. Mais E a gente. escolada do mundo. A gente fica recebendo soluções prontas para tudo. Mas, na verdade, as soluções elas estão dentro da gente. Então, a gente precisa aprender a acessar. E não é difícil, é muito fácil. Tem muitas ferramentas, né? A mandala, a gente está falando de uma ferramenta para a gente acessar o nosso interior, o nosso universo. Então, e tem outras, mas é muito simples a gente parar 30 minutos que seja no dia e você escutar o que que está acontecendo com você. A Fer está falando que ela entendeu o que era mandala comigo, porque antes rolava aquela coisa do preconceito, né, Fer, de uma coisa de outra religião, uma coisa de outra cultura, né, distante e tal. E a gente parar para tirar 30 minutos para você se escutar, para você fazer um relaxamento, uma meditação, né? E tirar as respostas mesmo de dentro de você. Eu faço bastante mandala também, quase todos os dias. Gosto bastante de fazer, me ajuda muito, assim. Mari, e sobre mandala tibetana? O que que você tem para dizer para nós? Tem a mandala tibetana que a gente fez, né? Elaine já fez mandala tibetana, que chique. Muito legal, aquelas areias coloridas. Então, os monges budistas e os hinduístas, eles têm uma tradição forte com mandalas. E eles têm uma tradição das mandalas de areia, as mandalas tibetanas. Então, quando alguns monges está em missão, por exemplo, um grupinho fica no mosteiro e começa a fazer mandala de areia. Então, eles têm uma mesa com um círculo e eles têm várias areias coloridas. E daí, eles têm tipo uma caneta que sai areia da pontinha da caneta. E daí, eles começam a fazer todo o desenho da mandala, mas é uma mandala muito detalhada, muito detalhada. E eles ficam dias ali. Dias concentrados, parece um tapete, sabe aqueles tapetes de Corpus Christi? Que É lindo. tipo isso, sim, é maravilhoso. E depois, quando a missão acaba, os monges retornam e tal, eles fazem um ritual para desmanchar a mandala. Ela é de areia, né? Então eles desmancham toda a mandala. E fazem esse ritual para trabalhar a questão da impermanência. Porque Muito tudo curioso passa. isso, né, Mari? Muito curioso, porque eles se dedicam dias e dias na construção daquela mandala simétrica, perfeita, com aquelas cores. E assim que os monges que estavam em missão retornam, você está me dizendo que eles realizam um ritual aonde aquela areia ela vai ao vento? É isso? Isso. Então, mesmo sabendo que aquela mandala vai ser desmanchada, eles se dedicam totalmente na construção. Porque eles fazem um trabalho de viver o momento presente, da atenção plena.
Então eles se dedicam ali, colocando grãozinho por grãozinho de areia, mesmo sabendo que ela vai ser desmanchada. E no ritual de desmanchar, eles também colocam toda a atenção deles ali, reverenciando aquele material que proporcionou beleza, que proporcionou, né, um momento tão especial para eles. E às vezes a gente tem isso, né? Ah, mas por que que eu vou ficar pintando? Por que que eu vou fazer mandala? Eu vou colocar na parede, eu vou vender. Para que que eu vou fazer? E o que importa não é o fim, mas é o meio. Então é aquele momento de relaxamento, aquele momento de meditação, de autoconhecimento, de encontro consigo mesmo. O que vale é o momento presente, não simplesmente coisas produtivas. Claro que tem mandalas lindas para ser vendidas, você pode, né, fazer para vender tudo. Mas o objetivo nosso aqui é falar da mandala como terapia mesmo, a mandala terapêutica. Ô Mari, quando dentro da mandala terapêutica você está produzindo ela, tudo bem você está ouvindo alguma música, algum som, ou o ideal é você ficar concentrado, no momento presente, no que você está fazendo, sem ter qualquer outro estímulo externo? A pergunta ela vai um pouco mais além. Além disso, eu estou numa casa no meio da pandemia, com a panela no fogo, com o filho fazendo o dever da escola, com meu cachorro latindo. Eu vou sentar nesse momento para fazer mandala? Fala pra gente. Sim, você pode colocar uma música instrumental para ouvir, é sempre mais recomendada a música instrumental, para que ela proporcione um relaxamento. Mas você pode fazer uma meditação ativa ali de deixar todo aquele barulho da casa, das crianças e todo aquele barulho do carro, tal, fazer aquele barulho também algo que completa o cenário. Então, por que que o barulho do carro ele tem que ser o incômodo? Ele pode ser algo que faz parte da sua realidade. Você está grata porque você está ali. Você mora numa cidade que tem carros e enfim. Então, ao invés de você ver como algo aversivo, ah, que atrapalha, né, minha meditação, não consigo meditar, não consigo fazer a mandala porque tem muito barulho, faz do barulho algo que é o seu cenário de vida. Que bom que você tem tudo isso. Né? Então, assim, às vezes a gente coloca empecilho, a gente coloca barreira para as coisas, mas dá para a gente fazer no simples, no que a gente tem agora, assim, improvisar. Se você não tem o material, improvisa, faz uma folha de caderno, por exemplo, não tem problema. Mari, a Rafa está perguntando aqui para você. A mandala pode nos conectar com a nossa criança interior? E já respondendo a pergunta dela, fala um pouco sobre isso, sobre criança interior, Mari. Boa pergunta, Rafa. Beijo. É, sim, porque toda vez que a gente ativa a criatividade, a gente está ativando a nossa criança interior. E é muito importante você ativar a sua criança interior, porque senão você não consegue fluir, você não consegue preencher o círculo. Porque você vai ficar preocupado se está feio, se está bonito, se vão gostar, se eu estou usando o material certo. E a criança não. A criança, ela só desenha. Ela não se preocupa se aquilo parece um sol, se aquilo parece uma flor. Ela faz o ponto de vista dela, né? Da natureza, do que ela vai desenhar. E dificilmente você vê uma criança que não gosta de desenhar, né? Criança pequenininha, ela pega lá o giz e desenha, tal. Então a gente tem essa criança dentro da gente. A gente precisa ativar ela. Muitas vezes na correria, na vida adulta, com as suas dificuldades, a gente vai deixando esse nosso lado criativo, artístico de lado. A gente acha que é só para artistas, né? Só para quem trabalha com isso. Mas não, pode ser o nosso hobby, pode ser a nossa terapia. Mari, na sua opinião, você acredita que se mandala fosse ensinado nas escolas, os seres humanos eles seriam melhores? Com certeza. Eu tenho uma amiga que ela é professora de inglês e as crianças dela estavam muito agitadas porque eles iam para aula de inglês depois de sair da educação física. E ela começou a dar mandalas para eles pintarem antes de começar a aula e super acalmou ele. Então, a mandala ela super ajudaria as crianças nas escolas.
Você está dizendo que quando elas vinham da educação física, elas estavam agitadas, elas não conseguiam ter um rendimento legal, então. E aí a sua amiga começou a introduzir a prática da mandala, e isso fez com que eles se acalmassem e até a atenção ficasse um pouco mais concentrada, Mari. Isso, porque pintar dentro do círculo também tem essa qualidade da atenção, da concentração. Você se volta cada vez mais para aquele centro. E você vai se voltando a sua atenção, seu foco para aquilo. Que legal, Mari. A Sônia está falando aqui, né, que fazer mandala é uma delícia na natureza, mas que o ideal é a gente aprender a fazer do nosso lugar um lugar especial. Gente, se vocês quiserem conhecer o Instagram da Sônia, ela é uma artista de aquarela e ela trabalha com mandala. Faz um trabalho maravilhoso. Obrigada, Sônia, pela sua presença. E é isso mesmo, a gente aprender a fazer com o que a gente tem, tanto com o material e com o local. E aí a gente caminha para uma autodescoberta, né, de como a gente está naquele momento, né, a percepção que às vezes a gente não tem, porque E o improviso. a gente nessa vida agitada que a gente leva, mesmo agora dentro da pandemia, mesmo dentro do distanciamento social, a vida continua turbulenta internamente em muitas questões. E o que você está trazendo hoje aqui para a gente é que a prática da mandala pode ajudar muito nisso, né? Pode ajudar muito nessa reflexão interior, no autoconhecimento, em nos trazer para o momento presente, em nos acalmar, relaxar. É muito legal, né, Mari? E são, instrumentos, ferramentas que pouco se fala juntando a psicologia com a arteterapia. Quando a gente fala em arteterapia e psicologia, normalmente a gente pensa em outras possibilidades. Pensa-se sim em pintura, até argila, mas a mandala, eu quis muito, fazer essa live hoje com você, para você apresentar esse conceito para a gente, para desmistificar principalmente a palavra mandala, né? Porque como ela vem da origem sânscrita, como ela vem de uma cultura diferente da nossa, para que a gente consiga compreender que é cultural, isso não é algo religioso, ele não está carregado de religião. A mandala apresenta os benefícios de forma científica também, né, Mari? Isso, tenho as comprovações, né? Muitos estudos sendo feitos mostrando a eficácia da arte em si, né? Como alívio de ansiedade, de depressão, de transtornos mentais, para o tratamento de transtornos mentais, e a mandala tá dentro disso tudo. E a mandala também pode ser vista nos vitrais das igrejas, em muitos lugares, né? Não só lá da religião hindu, mas no cristianismo a gente também encontra mandalas nos desenhos, nas pinturas, nas paredes, nos vitrais. E como você trouxe para a gente, né? A mandala é o círculo sagrado e a nossa vida ela tende a ser com simbologia circular, né? O Isso. princípio, o meio e o fim, né, Mari? E a gente estando treinado para isso, para que as coisas elas tenham um ciclo natural da vida e que as coisas elas não precisam necessariamente ter um fim de estético, um fim de produção. Você pode pintar uma mandala só para se expressar e que nem os monges tibetanos, você pode destruir ela depois, porque você não precisa ficar guardando um monte de mandala. Se fizer uma por dia, você vai guardar tudo, né? A gente vai trabalhando essas questões do desapego, da impermanência, para quando chega uma situação como essa que a gente está vivendo, que está tudo incerto, que está tudo diferente, a gente já está meio que acostumado com essa impermanência da vida, porque a gente fica querendo controlar as coisas, ter tudo certinho, ter tudo organizado, planejar o seu dia, planejar a sua semana, a gente quer planejar a nossa vida inteira, né? E
Só que a vida não é, a vida é feita de imprevistos, de incertezas. Então, por isso que é importante a gente trabalhar esse círculo sagrado, que traz essa magia para a gente da renovação. Interessante que a Roseli colocou aqui para a gente também, né, que o próprio anel no matrimônio tem um simbolismo circular, né? É, como se a gente prestar atenção, como você trouxe bem no início da nossa conversa, tudo que nos rodeia é circular, tudo o que nos rodeia de forma mais intensa, de forma mais íntima também, né? É, e quando a gente começa a despertar de forma racional e também de uma forma sensível para observar esses círculos todos que nos rodeiam, eu acredito que é a partir daí que a gente começa a tomar consciência e reconhecer quem a gente é de verdade, não é, Mari? Isso, que a gente é uma parte do universo. Às vezes a gente acaba estando num mundo muito egocêntrico, né? Que parece que o universo gira em torno de você, você é o ponto ali, né? O único do universo e tal. Mas na verdade a gente é parte do todo, é parte da natureza. Então a gente é mais um círculo no meio dessas engrenagens, de toda essa riqueza que é a criação, né? Mari, você já fez vivências de mandalas aonde você tinha lá as pessoas realizando as suas próprias mandalas e elas saírem completamente distintas umas das outras, sem nenhuma tonalidade de cor ou desenho mesmo próximo? Você já vivenciou isso? É, tipo assim, o grupo estava numa energia, estava rolando uma vivência, e aí na hora que você pede para o pessoal fazer sua própria mandala, cada um expressa uma coisa, mas totalmente diferente? Totalmente diferente. E nem precisa ter cores diferentes, porque quando a gente faz o trabalho das mandalas e os chakras, que foi desenvolvido pela Mônica, não sei se a Mônica tá aí. Se você tiver, Mônica, manda um oi. Então a Mônica criou esse método, né, das mandalas e os chakras. Então, a cada sessão a gente trabalha um chakra e pinta uma mandala da cor daquele chakra. Então são 7 sessões. E mesmo usando as cores iguais para todos os clientes, as mandalas saem completamente diferentes, completamente diferentes, porque é o universo de cada um. Mesmo a vivência acontecendo com um propósito, quando as pessoas vão realizar as suas próprias mandalas, elas realizam a partir da percepção que elas têm delas mesmas, né, Mari? Isso. Primeiro que cada uma tem um traçado, cada uma. As meninas, tá cheio de arte terapeuta aí, gente. Se eu falar alguma coisa errada, vocês me corrigem. Ah, A eu tô Guiomar, a Eli. adorando. Eu tô adorando aqui. O meu A amigo Sônia, Ananda também tá Roseli. aqui. Oi, Ananda. Muito bom ver vocês aqui. A Rafa maravilhosa. Então. Ó, mais uma arteterapeuta entrou, a Priscila. Olha, Maria, é para você não ter como fugir da gente trazer a psicologia e as mandalas dentro desse contexto aqui, hein, Mari? Estamos em família. Isso é ótimo. Então, cada um tem um traçado, né? Cada um tem um traçado e cada um tem os símbolos dentro de si. As meninas estão aí, elas podem me ajudar a falar sobre essa questão do símbolo. Cada um tem um símbolo. Então, eu posso trazer um sol, posso trazer uma nuvem, uma pétala de flor, uma folha que remete uma memória da infância, tem todo um significado, significado emocional daquele momento. Então, cada um tem um, como se cada um tivesse um baú do tesouro dentro de si. Quando você vai pintar, você tira aqueles Ô objetos com Mari, memória. desculpa, Mari, e você já teve algum cliente que entrou em catarse, na realização da mandala? Já. E como foi essa experiência, como foi essa vivência, tanto para o teu cliente quanto para você como psicóloga e arteterapeuta?
Eu estava bem no comecinho de recém-formada, então fiquei um pouco assim, né? Depois na supervisão a gente foi procurar um suporte. Mas, ó, a Pri tá falando dos símbolos, que é a simbologia universal, a cultural e a pessoal. E a pessoal é a mais importante para nós, as terapeutas. Ai, que Muito bonitinho! legal. Então, a cliente, eu dei o círculo em branco, como eu faço com todo mundo, e ela travou. Ela não conseguia pintar. Depois, com muita dificuldade, ela fez um tipo um labirinto. E só que ela olhava para aquilo, ela tava assim, ela quase destruiu a minha caixa de giz de cera, de giz pastel. E quem me conhece sabe que eu tenho muito apego ao meu giz pastel. Eu sei. E ela quase destruiu a minha caixa. Mas ela entrou no momento ali que ela não estava preparada para lidar com aquilo. E eu olhei para ela e falei assim: destrói. Se você quer, destrói. E ela amassou o papel. Ela amassou todo o papel, fez uma bolinha de papel. E daí ela começou a chorar. E daí ela falou que ela sofreu abuso na infância. E ela já fazia terapia há um bom tempo e ela não conseguia falar isso, ela nunca tinha falado isso para ninguém. E ela foi falar através dessa mandala. E depois que ela destruiu aquele papel, aquela mandala. Muito interessante isso, né? E muito importante a gente saber da responsabilidade, né? Eu sei que você disse que tem bastante arte terapeuta aqui, mas eu acho muito importante frisar que se você é arte terapeuta, você tem o um manejo clínico para saber trabalhar com isso. Se você é psicólogo, procura uma especialização, assim como a Mari procurou, uma pós-graduação em arteterapia, antes de utilizar essa ferramenta, porque é uma das ferramentas muito importantes, que o cliente vai te apresentar e você tem a responsabilidade de saber o que fazer com aquilo. De repente, o pessoal está vendo a nossa live e. Ah, vou experimentar aplicar. Primeiro aplica em si mesmo. Busca um arteterapeuta para te orientar dentro disso. A gente tem aí a Mari. Mari, eu estou vendo que o nosso tempo está quase acabando, então antes que o Instagram derrube nossa live, eu quero agradecer muito a todos que passaram por aqui, todo mundo que teve por aqui. Gente, muito obrigado, vocês são maravilhosos. Muito obrigado por Obrigada, estarem Dani. aqui com a gente. Quero agradecer a Mari, que convidei a Mari para fazer essa live, porque é uma questão bem interessante da gente juntar, da gente trazer para ciências psicológicas, para psicologia, o conceito da mandala, também para que. Tire-se, desmistifique que a mandala é única e exclusivamente religioso e espiritual, para trazer como uma ferramenta. Isso eu acho bem legal, de dizer aqui para vocês. E, Mari, muito, muito obrigada, Agradeço pelo tá? espaço. Imagina, muito obrigada, uma conversa muito suave, muito tranquila, muito bom estar aqui com você dessa forma também. Gente, eu já fiz mandala, é muito legal, super recomendo, acho bem interessante. E pessoal, quem tiver interesse por grupo de apoio e acolhimento aos profissionais da saúde, grupo, no WhatsApp, isso tudo gratuito, gordofobia e body shaming, segue lá, Instagram, arroba Elaine Siderli. Pode chamar no direct, pode mandar mensagem no WhatsApp. Realizo atendimentos clínicos com enfoque na terapia nas terapias cognitivas comportamentais, porque são várias, não é apenas uma. E estou à disposição para adultos. E agora, Mari, a palavra está com você. Maravilhosa. Obrigada, Cirlei falando. A Cirlei também já fez mandala, já fez arteterapia, já fez bastante coisa, né? Sim. Eu que agradeço do reconhecimento. Então, obrigada, gente. Obrigada às minhas colegas arteterapeutas maravilhosas e o pessoal que acompanha, que teve aí desde o começo e que chegou depois.
Então, para quem não me segue, tem o meu Instagram, onde eu coloco bastante coisa sobre psicologia e criatividade. Tem também meu canal no YouTube, onde eu produzo vídeos infantis para psicoeducação e também alguns sobre arteterapia. Então, lá no YouTube, psicóloga Mariana Simon, toda semana tem um vídeo novo. E é isso, gente. Trabalho com mandalas, faço atendimento online também. Se alguém tiver interesse, ou na psicoterapia, pela terapia cognitiva, ou na arteterapia, é só entrar em contato. É isso Obrigada, Nicole. aí, gente. Obrigada, Mari. Obrigada, pessoal, que esteve por aqui. Uma gratidão enorme por você, minha parceira, minha colega de profissão. De tudo. Beijos. Tchau, Mari. Tchau, Obrigada. pessoal. Mari, não esquece de salvar a live, Mari. Tá bom, pode deixar. Tchau, gente. Tchau, pessoal.